2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Petista. Hoje eu... Na verdade, não hoje, né? Eu comecei a tirar o tempo pra fazer uma faxina daqui em casa. Um abraço aí ao Realidade Israelense. Marcelo, Selmo, esqueci o nome. Eu sou muito ruim de guardar nome, isso não é bom, né? Porque se você esquece nome de pessoas, você pode esquecer nome de mulheres, que é uma pessoa, não é verdade? Já entendeu onde eu quero chegar, né? E tô eu aqui, eu falei, caramba, eu comecei a prestar atenção na sujeira que tava aqui, eu não tava ligando para isso. Mas desde esse dia que eu falei para você que o meu amigo teve aqui, que eu, né? Eu fui falando para ele como ele tem que se comportar, a minha ficha caiu, eu falei, poxa, como falando, putz grilo, eu tô aqui ensinando o cara a se comportar, né? Já que ele quer tanto uma esposa, uma mulher ao lado dele, e eu, não que eu esteja querendo, mas eu estou me comportando de uma maneira completamente o avesso, né? Eu tô, sabe, afastando todas as pessoas de mim, inclusive as mulheres, né, de mim. Todas as pessoas de mim. Eu falei, caramba, e como foi que eu disse? Minha irmã mesmo, minha irmã, é mulher. Ela falou, meu irmão, vê essa, como é que é o nome? Esse negócio de botar o armário aqui, né? Vê o armário aí, André. Limpa esse armário. Eu digo, não, isso não é gordura não, é ferrugem. Ela dá um jeito, pô, você tá aí botando um vídeo aí, as mulheres vão ver isso. Eu falei, pior que ela tá certa. Pior que ela tá certa. Aí eu falei, ó, agora é que eu tô fazendo. A coisa aqui é aos pouquinhos. Merda, isso aqui tá um horror. Como é que é o nome disso aqui? Exaustor, acho que não tá aparecendo não. Exaustor, né? Tá um horror o exaustor. Aí eu falei, caramba, eu tô vendo aqui como sai essa sujeirinha aqui. Gente, agora eu tô vendo, tá pegando detalhes de cada sujeirinha. Eu falei, tava limpando aqui a pia aqui. Eu falei, nossa. Aí comecei a prestar atenção. Caramba. Esse negócio estava tão sujo assim, eu não tava ligando para isso. Gente, quem olha assim, eu tô falando, se entrar um olho aqui, pô, esse homem é porco. E não é verdade. É que a gente vai se acostumando aqui e não vai ligando. Eu não saio na rua sujo. Mas, como eu já falei para vocês, essa camisa tá rasgada, tá limpa, tá rasgada, eu não esquento. Eu falei, pô, mas eu tô errado. Sem esses pequenos detalhes, gente, que eu tenho falado aí nos vídeos que vocês estão vendo, que a minha ficha tem caído. É, provavelmente, não sei se eu vou conseguir, né? A última coisa que vai sair da minha vida vai ser essa aliança. Provavelmente, né? Essa é a parte mais difícil. Isso aqui é fácil. E eu estou fazendo agora conscientemente. Tem pessoas que fazem no automático. O meu cunhado, por exemplo, marido da minha irmã, faz tudo no automático. Se ele tem alguma consciência do que ele está fazendo, né, no sentido fazendo conscientemente, eu tenho cá minhas dúvidas. Mas o importante é que ele faz. Né? O importante é que ele faz. Ele cozinha, ajuda a esposa e tudo mais. Mas eu estou fazendo agora consciente de cada mínimo detalhe. Eu falei, nossa, por exemplo, eu estou aqui encafifado com essa sujeirinha aqui. Eu digo, como é que eu vou tirar essa sujeirinha? Eu não ligava para o resto, agora estou ligando para o risquinho aqui. Aí eu estou aqui, ah, peraí, já sei. Aqui, ó. Vou passar esse tal do Força Azul e o negócio é bravo. Não deixe tocar isso aqui em alumínio, tá? Os homens que não sabem disso, as mulheres já sabem disso. Não deixe isso aqui tocar em alumínio, vai ficar tudo opaco, tá? Tudo opaco. Depois você foi passar ali, limpou, tirou a gordura grossa, tirou. Mas agora eu vou ter que arrumar uma lixa e conseguir um polimento ali que ficou feio o negócio. Quer dizer, não tá tão mais feio do que a gordura que tava aparecendo ali. Mas eu vou passar isso aqui, ó. E com certeza ele vai afrouxar, vou poder passar, que nem eu vejo eu tá conseguindo passar aqui. Mas enfim, o que eu quero dizer é o seguinte. Então, Realidade Israelense, vê se limpa esse fogão e vê se limpa essa casa, né? Senão não dá, né? Quero terminar esse vídeo aqui citando a própria palavra, tá? É de Eclesiastes, né? Vou bater nessa tecla muitas vezes. A vitória não é dos mais fortes, nem dos que correm melhor. Mas sim que a oportunidade, o tempo e a oportunidade surgem a todos. Mas se você está despreparado, né? Aquela oportunidade surgiu, né? Eu não estou atrás disso, mas eu não vou dizer que dessa água eu não beberei, como eu já falei. Né? Aí surge aí o Realidade Israelense, né, Realidade? Surge aí uma mulher que aí na tua casa você, meu Deus, que vergonha! Já entendeu o recado, né?
Mas você tem que fazer isso raciocinando, entendendo o que você está fazendo, que você for fazer, porque você, por ter de fazer, a coisa fica muito chata. Mas é isso aí, gente. Paro por aqui, deixa eu voltar para a limpeza. Fui.